à vista ou parcelado. Pro dia a dia, o momento especial. Para você ou para sua empresa. No Brasil ou no exterior. Quando passa o cartão Sicredi, muita coisa passa do cartão para você. Sempre que você usa, fortalece sua cooperativa e sua região. Cartões Sicredi, uma linha completa que coopera com você. Sicredi, gente que coopera cresce. Ah, e o que eu vou te dizer? Sei lá. Eu não sei nada. Eu não sei. Não tem a mínima ideia? Nem mínima ideia. Não. É o responsável porque nós temos que fazer o recadastramento dos títulos. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.